Oi, a aula de hoje nós vamos fazer a nossa parca Alba, essa maravilhosa peça aqui, gente, ó. Vocês vão amar, vão adorar fazer essa peça. É uma peça linda, maravilhosa. Tenho certeza que vocês vão amar. Bora lá, então? Bora comigo, é rapidinho, uma peça rapidinha de fazer. Vem comigo. Bora fazer a nossa parca Alba. Você vai precisar de quatro botões para enfeitar, tá? Eu vou usar esses aqui. Uma fivela, tá? Botões para fechar, vou usar o botão Rita, tá? E os moldes, estou usando Oxford, tá? Ah, esse molde aqui é o do cinto quatro vezes, da gola pequena duas vezes dobrada. Filete da manga aqui, quatro vezes. Gola grande, quatro vezes. Esse aqui é o filete do cinto, uma vez. Manga, duas vezes no Oxford. E aqui eu tô usando o percal para forro, tá? Duas vezes de cada, tá? Frente, duas vezes de cada. E as costas, uma vez de cada dobrado, tá bom? Então, esses são os materiais que a gente vai usar. Vamos começar então. Vamos começar pelas partes pequenas aqui. Bora, ó. Aqui vamos pegar o filete do cinto, que é esse aqui, tá? Dobrar uma vez para dentro, outra vez para dentro e uma vez no meio, tá? Assim, reserva. Vamos pegar as nossas golas. Passar a costura por tudo. Deixar ela em cima pra gente virar a pele. Vamos pré-espontar e passar uma costura de segurança lá em cima.
ficou assim, reserva. Pegar a gola pequena aqui, passar uma costura por tudo, deixar só em cima pra virar a peça. Fazer pique, tá? Virar. Prespontar. Passar a costura de segurança aqui em cima. Reserva. Vamos pegar o filete da manga. Virar. Vamos prespontar também. Vamos
assim, reserva também. Vamos pegar o cinto. Aqui vamos prespontar.
assim em reserva. Agora, vamos pegar as nossas costas. Nossas costas tem uma sinalização, é onde você vai fazer o pique, tá? Aqui, você fez o pique ali, você vai juntar um pique com um pique aqui, tá? E vai passar uma costura aqui. Até aqui, mais ou menos, tá? Aqui é a mesma coisa, tá? Tanto no forro, quanto no tecido principal, você vai passar a costura, ó. Entendeu? Tanto no forro, quanto no tecido principal. Você vai fazer essa costura aqui, tá? Agora, aqui eu já liguei o ferro. Vamos passar essa pence aqui, tá? Passamos a pence, mas vamos passar uma costura aqui, tá? Vai ficar assim, ok? Mesma coisa a gente vai fazer aqui com forro, tá?
passar assim. Esse aqui a gente não vai passar costura, porque é o forro, né? Reserva o forro ali. Vamos pegar o tecido principal aqui. Vamos pegar as nossas frentes. Vamos pegar os ombros. Vamos pegar as nossas golas. Na costura aqui, tá? Repare que as nossas golas têm um bico maior aqui, ó. Você tem que colocar essa parte que tem um bico maior aqui, pra esse lado, tá? Agora, vamos pegar a gola menor. Fazer um pique. E aqui a gente vai colocar a nossa gola menor. E no meio. Ficou assim. Vamos pegar nosso cinto.
tira aqui, meio, aqui a gente vai passar uma costura. Cortamos o excesso e aqui a gente arruma aqui. Vamos pegar os nossos filetes aqui. Cortar no meio. A gente vai colocar aqui. Vamos colocar os nossos botões aqui. Aqui pregado os botão, vamos pregar nossa manga. Nossa manga, parte, essa parte aqui é costa, parte aqui que desce, sobe aqui do biquinho é frente, tá?
aqui, o nosso filete nós vamos colocar aqui, ó, da parte das costas pra frente, tá? Das costas pra frente. Então, a gente vai colocar aqui e já vai pegar aqui. E já vai pregar o nosso botão aqui também, tá? Vai colocar o nosso botão aqui, ok? Mesma coisa aqui, vamos pregar a nossa manga, nossa outra manga aqui. Mesma coisa aqui, vamos pregar daqui pra cá, respeitando o mesmo aqui, tá? A mesma distância. Tá assim. Agora, vamos fechar aqui a nossa manga, tá? Até aqui, na cava do braço. Costura, costura aqui. Vamos fechar a nossa manga aqui. Mesma coisa do outro lado.
Tá assim, por enquanto. Reserve esse aqui, vamos pegar nosso forro. Vamos pregar nossos ombros. Forro, se você tiver um forro mais parecido com a cor do tecido principal, melhor, tá? Manga. Fechar aqui a manga. Mesma coisa do outro lado. Assim, vamos pegar agora a nossa peça e vamos pegar aqui, ombro com ombro aqui. Um
ombro com ombro aqui também. Meio com meio. E vamos seguir pegando. Seguir aqui, costura com costura aqui. Costura, costura aqui. Sai fora, que é para onde a gente vai virar. E costura aqui essa parte aqui. Assim a gente vai fazer pique. Agora, vamos costurar as mangas, tá? Ó, as mangas, aqui está as mangas. Vamos pegar, costura aqui, colocamos, ó, uma costura com a outra. Uma costura com a outra aqui, tá? E aqui a gente vai pregando. Mesma coisa a gente vai fazer aqui, tá? Costura aqui as duas mangas. Costura, costura no direito aqui. Vamos pegar aqui. Thank you.
ficou assim. Agora, por aqui, a gente vai virar a nossa peça, tá? Ficou assim. Agora, nós vamos despontar a peça toda e aproveitar. Olha como ficou perfeito essas mangas, gente, ó. Vamos despontar a peça toda, aproveitar e fechar esse buraquinho aqui que a gente deixou para fazer a nossa, para virar a nossa peça, tá? Então, vamos despontar aqui. Aqui, nós vamos despontar da seguinte forma. A gola pequena pra cima. Thank you.
ficou assim. Agora, vamos pré-espontar aqui as nossas mangas. E ficou assim a nossa parca Alba, gente, ó. Ficou assim a nossa parca Alba. Agora, eu vou colocar botãozinhos, tá? Aqui. Vou colocar os botõezinhos. Vou lá colocar os botãozinhos e já volto para mostrar para vocês como que ficou a peça pronta. Já voltamos. Então, tá aqui, gente, pronta a nossa parca. Olha só, Alba, nossa parca Alba ficou pronta. Olha só. Uma peça fácil de fazer, não é demorada, peça linda, né, gente? Então, é isso, gente, a aula de hoje foi essa, eu espero muito que vocês tenham gostado, eu amei o resultado. Eu gosto sempre de lembrar que o sucesso de vocês também é meu sucesso, então, bora fazer roupinhas pet, bora aproveitar aí o inverno, né, gente, que é a época que a gente mais vende roupinhas e acessórios pet. Beijinhos para vocês que torcem por mim. Eu amo muito vocês. E se Deus tá no negócio, o sucesso é garantido, né, gente? Então, bora aí persistir, bora colocar fé em primeiro lugar e não desistir nunca, né? Então, beijo, gente. Foi muito bom estar com vocês nesse curso. Vocês que ainda não conhecem nossas outras edições, eu te convido a conhecer. Temos aí essa é a nossa 8ª edição, então a gente tem mais 7 edições aí, a gente tem mais 7 edições. Eu tenho certeza que se você não conhece, você vai amar, gente. Então, vamos aí, vamos dar uma olhada aí nas edições que a gente tem de inverno, de verão, né? Então, fantasias, tem muitos moldes aí, tá bom? Então, beijo, gente. Até a próxima. Eu amo muito, muito, muito vocês. E essa foi a nossa última aula dessa edição. Não esqueçam de tirar o certificado de vocês e dar essa aula como concluída, tá bom? Beijos, eu amo muito, muito vocês. Tchau, fiquem com Deus. Tchau!